a fazer aqui o diafragma, tudo que é músculo, dói-nos muito mais. E muitas vezes, se eu aplico como querem muito o diafragma, dói. Final do ensaio, dói-me imenso. Uma das coisas que para mim é a mesma memória. E eu estou a cantar, ou estamos a ensaiar aquela peça, não significa que, como digo, podemos estar 2 horas. Que se calhar, se eu tentar uma hora depois, posso até já não me lembrar muito daquilo. E isso é frustrante, isso é muito frustrante. Mas depois, com o conjunto, da próxima vez que vamos ensaiar, lá fica, vou me exercitar. Isto faz parte também, é um desafio, é um exercício. E provoca um bem-estar, porque estamos ali, também nos sentimos apoiados. Se nós estamos a fazer muito bem, gostamos um pouquinho aquilo. Se fazemos assim discretamente para ouvirmos bem, o trás canta muito bem. E portanto, nessa altura eu sentia-me extremamente cansada em 2001, 2002 e achava estranho o meu comportamento. Mas mesmo assim, não ia ao médico, não fazia nada, pura e simplesmente. Passava o meu dia a dia, ora sofrendo, ora pronto, dizendo eu não estou bem, até que um dia, devido ao cansaço e à falta de dormir, tive um acidente de carro. E o que é que aconteceu para eu ter esse acidente? A cabeça penteou, tenho nitidamente a sensação que a cabeça fez isto. Deixei de ver, ouvia a voz da minha filha um bocadinho longe, porque ela é que estava a ver o que estava a passar, porque o carro estava descontrolado. E eu só lhe dizia vagamente: mas tu estás bem, Mariana, mas tu estás bem, Mariana. E pronto, o carro embateu e parou ali. Entretanto, fiz exames, fui ao médico para ver efetivamente o que é que tinha sido tudo isto. E eles consideraram, ao fim de N exames, que era epilepsia. E isso assustou-me, a epilepsia, se quer que eu lhe diga. De maneira que, 3 anos depois, e toda a medicação para epilepsia, não resultou. Eu achava que aquilo andava ali a perder tempo e que não estava a fazer nada, porque tudo permanecia na mesma, o cansaço, as dores, tudo isso. Achei que larguei tudo. Estava magríssima, tinha uns 45 quilos. Larguei tudo, foi horrível, porque eu sentia-me mal, mesmo mal. E disse: não, não, vou parar com isto tudo, o que é uma loucura, não se deve fazer, sentes mal. E fui ver outra médica, esta muito mais especializada na área do sono. E depois de mais um batalhão de exames, e lá está a pressão nos pontos da fibromialgia, todos eles deram positivo, ou seja, muita dor nesses pontos, foi-me confirmado a fibromialgia. Somos sempre apanhados um bocadinho de choque, não é? Inesperado, não. Eu não sabia muito bem também o que era, porque começava-se a dar fibromialgia, mas eu acho que quando as coisas nos afetam é que nos informamos, se calhar, um pouco mais do que se não nos afetassem, não é? Eu sempre achei que tinha que aprender a lidar com isto e que só assim é que eu podia seguir a vida em frente. Portanto, se há dias difíceis, se houve dias difíceis em que, de facto, uma pessoa acha que é terrível, que como é que vai ser, porque ainda por cima, isto é, nunca sabemos, ainda hoje, nunca sabemos como é que vai ser o dia seguinte, porque é sempre, o dia seguinte é sempre uma incógnita, porque podemos nos levantar bem dispostos, sem dor eu não diria, mas se por acaso num dia em que há menos dor até achamos estranho. Aqui uma sensação diferente, mas nunca sabemos na realidade como vai correr o dia, porque depende da forma como nos levantamos e daquilo que vamos fazendo durante o dia. Isso é sempre um mistério, sempre como é que vai ser o dia seguinte. Mas eu acho que aprendemos, e à boa maneira portuguesa, quando olhamos para o lado, há sempre, se calhar, alguém que está pior, não é? Mas isto é o português que pensa assim. Mas, como lhe digo, eu acho que o importante é sabermos que, se bem que não se veja cura, uns dizem que pode passar tal e qual da mesma forma como veio, também há quem pense e que defenda essa teoria. Não sei se sim, não sei se não, eu já estou preparada para ser assim até enquanto eu viver. Mas
Aprende-se a viver. Eu acho que isso é que é o importante, sabermos que se aprende a viver e que não é o fim. O problema é quando é o fim, não é? Aí já não há Porque aí nada a já não fazer. há nada a fazer, não há retorno, não há. Se assim, não. Eu acho que é. Aprendemos mesmo a viver, sabermos, conhecermos, aprofundarmos o conhecimento sobre. E assim talvez isso nos ajude a superar, a viver. Eu acho que é nos ajudar a viver o dia a dia e tentar descobrir a melhor forma para vivermos esse dia a dia. Se for com bom senso, se for sem grandes loucuras, para mim às vezes é um bocadinho difícil essa parte, porque como digo, sou muito ativa, gosto muito de mexer, gosto muito. Mas temos que nos controlar e aprendemos. Ou então paga-se a fatura. Então paga-se a fatura, que é efetivamente passares um mau dia com muitas dores e não querer ouvir barulho, não querer ver ninguém. E isto há dias assim. Há dias assim. Trabalhei durante 37 anos numa empresa multinacional, a L'Oréal. Eu era aquilo que se chama hoje a personal assistant do CEO. Eu, felizmente, tinha um gabinete para mim sozinha. Portanto, quando as coisas não estavam muito bem, eu encostava a porta e cheguei a ir de Canadianas a trabalhar, porque as dores nas pernas eram muitas. Claro que as pessoas mais ou menos ali à minha volta sabiam, as pessoas com quem eu trabalhava diretamente, as outras nem tanto, porque eu não tentava mesmo que fosse domínio comum. Pronto, a minha vida é a minha vida e pronto, não ando. Mas não foi efetivamente fácil. Uma das coisas que eu tinha mais medo devido àquela profissão era esquecer-me do que era que fosse. E isso então eu andava sempre com os post-it. As coisas mais triviais eu tinha que apontar, porque o meu medo era efetivamente de me esquecer. E uma das coisas que para mim também, ainda hoje, é muito é o levantar. Amanhã, o sair da cama é um horror, porque apetece arrastar, apetece ficar, não dá. É muito difícil, ainda hoje, o levantar-me. Por isso, normalmente, hoje que não trabalho, nunca marco nada antes das 11, 10 e. Mesmo até para um passeio. Eu reformei-me em 2014, final de 2014, e já foi efetivamente porquê? Porque o cansaço era demasiado, eu já não conseguia, por muito que eu quisesse e tentasse disfarçar, é muito difícil. E eu sempre tentar, porque eu acho que nós não nos podemos entregar, e a nível da fibromialgia é isso que eu acho, não nos podemos entregar a uma doença, seja ela qual for. Ainda por cima, a fibromialgia, sendo uma coisa que efetivamente não é fácil, não se morre diretamente disto, pelo menos de uma forma direta, não é? Claro, Não se claro. morre. Portanto, eu acho que temos que encarar isto à partida de uma forma positiva. Sim, um desafio. Um desafio. Temos que, como eu sempre disse, conhecer bem o inimigo, que é para conhecer os pontos fortes e os pontos fracos, mas isso é em tudo na vida. Quando temos uma adversidade, temos que perceber bem quem é que está do outro lado, a quem é que nos vamos mais ou menos opor. Temos que aceitar que não vale a pena estar Claro, a não vale a subestimar, pena, sim. isso é um erro muito grande, e portanto, assim talvez conseguimos viver da melhor forma com a fibromialgia. Ela foi-me diagnosticada em. Não foi, só foi em 2005, mas na realidade desde 2002 as coisas não estavam bem. Sentia-me extremamente cansada, sentia que não conseguia dormir. Porquê? Porque estava cansada, porque tinha dores. Aquilo é um círculo autêntico. As dores, o cansaço, e depois isso provoca o não dormir. Por Claro. outro lado, a mim também estava a afetar, talvez devido a este cansaço, a memória. E tudo aquilo era. Eu não estava habituada, porque eu sempre fui uma grande lutadora, eu não estava habituada a sentir uma posição mais fraca, mais debilitada. E daí eu mais ou menos ter tentado sempre combater. Também não é o melhor caminho, atenção, porque se nós combatemos, tentamos muitas vezes fazer coisas que não devemos fazer, porque sabemos que aquilo nos vai provocar mais cansaço, mais dores, e portanto convém às vezes evitar certas coisas. Mas entregar-nos também, eu acho que é um bocadinho negativo, porque então aí é a fibromialgia que toma conta de nós e já deixamos de ser a nós próprios. E informar-me sobre a fibromialgia, como é que é.
Passei essa informação também aos meus familiares para eles lerem. O meu marido não acreditava muito, porque quando estamos cansados e não nos apetece fazer nada, as pessoas chamam-nos de preguiçosos. Eu acho que é. Recebemos apelidados de preguiçosos que nos custa imenso, porque sabemos que não é uma preguiça normal, é uma preguiça devido a qualquer coisa que está errado. Então, portanto, isto foi efetivamente diagnosticado em 2005, e desde 2005 eu estou medicada, acompanhada por um reumatologista e acompanhada por uma neurologista. A medicação vem dos dois lados. É ótima, porque consigo mais ou menos fazer a vida normal e suportando, mas suportando um bocadinho a dor, suportando o cansado. Há aquele choque sempre no início, mas depois é uma questão de pensarmos bem e refletirmos o que é que queremos, se sermos, continuarmos a sermos nós próprios, mesmo isso tendo algum custo, ou então. Entregarmos, estarmos na cama, não fazermos nada, entrarmos numa depressão contínua. E aí sim, essas depressões é que podem ser extremamente graves, porque há pessoas que tentam suicidar-se, e eu acho que isso é uma forma talvez a mais grave da fibromialgia, não? As pessoas chegarem a esse ponto. Felizmente tenho uma família ótima. Hoje já gozam comigo porque. Se eu por acaso às vezes não tomo tanta medicação, não sou tão certa, começo logo a ficar nervosíssima, a mais pequena coisa irrita-me, começo às vezes a gritar com eles e eles começam: olha, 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 não te esqueças, tens de tomar os comprimidos. Começam logo ali os comprimidos, andas a tomá-los. Mas não, eles hoje sabem bem, não têm esse problema. Mas no início não foi fácil. Nessa altura foi quando se começou a falar na fibromialgia. E começou a haver um grande interesse sobre. Então, quando aparecia um caso, ah! Então as pessoas interessavam-se, porque era uma coisa nova, não se tinha ouvido muito falar nisto. Incompreendida no início, assim, mais pelos familiares, porque achavam mesmo que eu estava não me apetecia fazer nada, não é? No emprego, como eu tentava de facto não demonstrar, e eu garanto-vos que isso é muito difícil, porque há muita dor, há mesmo muita dor. E o cansaço e não conseguir demonstrar, ou não poder demonstrar, ou não querer demonstrar, aí é muito difícil. As pessoas com quem eu trabalhava, à minha volta, compreenderam. Como vos digo, era algo novo que aparecia, que se começava a falar, e então eu era quase como que um objeto de curiosidade. Deixa lá ver como é que é, como é que ela percebe. E foi mais ou menos assim por aí. Passada esta primeira, mesmo na minha família, quando começaram a perceber, eu própria trazia folhetos, porque é uma associação, tudo isso, para eles lerem, punha assim discretamente, assim como quem não quer a coisa, para o meu marido ver, está a ver? E ele, quando não me via, porque nunca se querem estar, não querem muito dar o braço a torcer, lá estava ele a ler aquilo. E, portanto, ele percebeu que efetivamente não se tratava de preguiça da minha parte. Para quem nunca foi preguiçosa, não era normal. De repente, assim, uma preguiça assim, súbita. Há coisas simples, muito simples, por exemplo, que eu não faço, e que o médico disse logo que não, tudo o que seja elevar os braços. Eu não consigo fazer o brushing, aquilo de enrolar, e o secador acabou, deixei de fazer isso, fica com caracóis, fica, senão vou a cabeleireira. Mas deixei pendurar a roupa se a corda estiver em cima, que é uma coisa habitual que todas as mulheres pelo menos fazem, não é? É para mim é extremamente difícil também fazê-lo. Temos sempre a vantagem de não se morre à partida disto, portanto há sempre opção, não é? Agora, quando estamos condenados por coisas negativas e que sabemos que às vezes podem ser o fim, agora a fibromialgia não é o fim. Tive uma vida prematuríssima, nasceu-me de 26 semanas, quando elas são 40, se estão a ver, não é? E estamos a falar disso há 30 anos. Isso aí, essa parte é que não foi fácil também, mas felizmente na altura não tinha. Fibromialgia e consegui mover mundos porque ela ficou posteriormente com lesões a nível dos olhos. E essa parte aí não foi fácil, mas aprendemos a lidar.
Está ali alguém a. Ah, é a Teresa, claro. Eu acho que a Teresinha nem. Ela tem 7 anos, eles são enfim, pequenina, então só tenho estes dois. A Teresa nunca viu a avó porque eu pulo com ela, eu salto com ela, eu ando pela doce com ela, eu corro com ela. Às vezes digo, olha, que eu não posso correr tanto como tu. E às vezes digo, olha, que isto é só uma corridinha, porque depois a partir daqui não consigo mais. Ela já percebe isso, mas eu creio que. Ela não tem aquela noção de eu estar muito prostrada, de estar. É Por causa assim, de uma filha quando eu me reformei da empresa onde eu estava, foi efetivamente a fibromialgia, era aquilo que me fazia estar muito mal, mas não sei se sabe, não, uma pessoa não se reforma por a fibromialgia, não dá reforma. O que acontece é que eu acabei. Talvez por me ter desgastado imenso, fazer aquilo que se chama burnout exato, mas isso não quer dizer e nada entrei numa porque depressão enorme. E foi mesmo, o médico achou que tinha que ser e reformou-me então por invalidez na altura. Mas eu sabia, e conhecendo-me, que eu não conseguia estar em casa como uma reformada. E então, nesse mesmo dia, vim de Lisboa assinar, não, fazer parte, aceitar, da Santa Casa da Misericórdia aqui da Senhaga, faço parte da mesa da Santa Casa, e vim imediatamente, foi no próprio dia, saí de lá, vim aqui tomar posse às 18 horas, saí de lá, não, 16, e foi no próprio dia. Depois aqui na Senhaga e mais por aqui, e dado que eu gosto muito, interesso muito pelas questões sociais, acabei por. Portanto, para além da Santa Casa, faço parte da Comissão Alargada da CPCJ. Faço também parte aí a política interessa-me de alguma forma, como meio para podermos fazer algo de bom e ajudar. E então estive como deputada na Assembleia Municipal da Colgã e neste momento estou como presidente da Assembleia de Freguesia. Para além disso, é o coro, efetivamente o coro que mantém, que eu gosto e que a sexta-feira é sempre muito empolgante, irmos aqui, irmos lá, aqueles concertos, eu acho que é sempre muito bom, revigora-nos e o convívio é muito bom. Mas eu gosto de música, gosto de cantar e eu acho que precisava mesmo disso também. Portanto, estas são várias atividades, pois há uma ou outra pessoa quem eu me interesso de alguma forma e que protestam, tenham aí uns protegidos. Portanto, acompanho-os muitas vezes quando eles precisam de ir ao médico. Há uma que tem problema de cancro na pele, tem que ir a Santarém com alguma frequência. Ela não tem meios, porque é uma pessoa paupérrima, como se dizia antigamente. E que, portanto, eu interesso-me por essa. Há sim um certo número de pessoas que eu, de alguma forma, tento aliviar-lhes um pouquinho a carga. Dedico-me assim, não, como vê isto para além disto tudo, ser mulher, claro, tenho marido, ser mãe e ser avó, tudo isso ocupa Francisca bastante, Catarina. bastante. À quarta-feira tenho obrigatoriamente que estar em Lisboa, porque a minha neta mais velhita anda no liceu francês e o liceu francês à quarta-feira, a partir das 11h30 não tem mais aulas. E como os pais trabalham, então dedico-me a ela à quarta-feira é dela, pronto. Agora com o pequeno, se calhar vai ser mais, isso vai me levar a estar um pouquinho mais tempo, talvez em Lisboa, a repartir melhor o tempo. Mas nunca deixando todas estas atividades que assim, como é tudo voluntário, não é? Não há aquela obrigatoriedade, não há obrigatoriedade das 8 da manhã, das 9 da manhã, portanto faço isto com calma, vá, digamos, e dentro daquilo que eu posso fazer. E pronto, não exijo muito mais do que. Mas eu acho que é bom. É bom porque não nos mantemos sem fazer nada, não há hipótese de nos entregarmos à fibromialgia completamente, porque imediatamente somos chamados para isto, para aquilo. Esta porta muitas vezes vem aqui tocar à porta porque precisam disto ou daquilo, ou se há isto ou se há aquilo. E portanto acho que esta atividade para mim corresponde muito à minha forma de ser e eu sempre quis mantê-la. Tenho dias difíceis, isso não há dúvida que tenho dias difíceis, mas aprendo-se a viver, acho que sim. É o. Este senhor?
Teria sido o rei de Portugal se tivéssemos, portanto, numa monarquia. É o pai do atual Dom Duarte Pio, que é, portanto, o pretendente ao trono de Portugal. O pretendente não, é efetivamente ele a pessoa que, se tivesse monarquia, seria o rei. O pai que está aqui presente, Dom Duarte Nuno, o meu pai trabalhou com ele durante muitos anos. Nós éramos crianças, eu era miúda, e toda a minha infância, que eu me lembro, muito pequenina, foi passada, e as férias, portanto, com onde eles viviam em São Marcos, perto de Coimbra, e passámos muito bons momentos lá como crianças. E para mim é sempre uma referência muito, muito boa. Eu lembro quando eu era miúda, isto é uma referência que eu dei a minha filha, que eu gostava muito de lhe beijar a mão, beija-mão, porque eu via pessoas mais velhas a fazerem, eu gostava imenso. E ele pegava em mim ao colo e dava-me um beijo na testa. E lembro-me disto com muito carinho. O Dom Duarte e os irmãos, o atual Dom Duarte, portanto, Dom Duarte Pio, e os irmãos, tínhamos brincadeiras com eles e com os meus irmãos divertidas. Eu andei, eu posso dizer, andei às cavalitas do Dom Duarte. Eu acho que a infância, quando tem boas recordações, torna-nos uns adultos melhores. Foi quando o coro foi a Itália, a Milão, e nós podíamos acompanhar. A Mariana não tinha ainda 18 anos e eu acompanhei-a e gostei imenso. Quando regressámos, eu entrei no coro e ela saiu. Foi mesmo assim. Saiu porque estava na universidade, e eu entrava para a universidade e achou que não conseguia conciliar as duas coisas, porque ela estava em Caldas da Rainha, e então achou que não conseguia conciliar e saiu. Mas eu gostei imenso, e hoje ainda é uma experiência. E para mim, digo que é um autêntico desafio, porque para a memória, porque muitas vezes estamos a cantar uma peça, estamos a ensaiar, e eu garanto-vos que na vez seguinte que eu lá volto, ou se fosse se calhar na hora seguinte, eu já não me lembrava como é que é aquilo. De maneira que isto para mim é um desafio, é um exercício. Eu não me obrigo a este exercício porque me dá prazer, portanto, não considero que seja uma obrigação, mas. Para mim é um verdadeiro exercício. Por exemplo, amanhã, vou ter uma caminhada, são 10 km, não sei onde é que vai ser, porque vamos de caminhonete até lá. Depois são 10 km e vamos parar numa aldeia de Natal que está toda enfeitada. São 10 km, mas são 10 km planos. Portanto, os 10 km planos fazem-se bem. O problema é a subida. A caminhada, o exercício, também é muito importante para a fibromialgia. E isso eu faço, e faço pilates, pilates, mas é um pilates adaptado, portanto, é muito bom para os alongamentos, mas também não se pode fazer exercícios muito violentos por causa da parte muscular, pois a dor seria angustiante, não é? Mas o exercício físico é muito importante para quem tem fibromialgia. As pessoas pensam, não, tem que estar em casa, entregue-se ao sofá. Não, andar aquilo que se possa. Não, vale a pena ter um objetivo, vou andar 10, vou andar 15, vou andar 8, não. Ter bom senso, que se não consegue mais, é parar, porque não vale a pena estarmos a contrariar. Tem que haver bom senso em tudo, e na fibromialgia eu acho que o bom senso é importante. Mas o exercício é muito bom, e o ar livre também. Faço caminhadas com prazer, com prazer. Quando, como disse, há muita inclinação aí as coisas já são mesmo difíceis. Aí são difíceis, sinceramente. E eu já tento sempre saber qual é o grau de dificuldade, para poder então fazer a caminhada ou não, não é? Importante. Isso. Mas é bom, eu acho que deve ser feito, e que as pessoas devem ter noção que precisam de se mexer, precisam de se mexer, mas com bom senso. Aceitar, temos que aceitar, temos que compreender, é a fibromialgia, não há nada a fazer, isso nesse aspecto, mas não nos resignarmos, não nos entregarmos. Claro que sabemos os riscos, temos de ter cuidado, temos de ter atenção, por exemplo, fazer, sei lá, uma das coisas que para mim me frustra um pouco na fibromialgia é eu passar, por exemplo, um fim de semana tranquilo, descansadíssima, dormir tudo. Num belo dia, no dia seguinte, por exemplo, a segunda-feira, digamos, resolvo fazer uma caminhada em que há uma encosta, por exemplo, aquilo é como se eu tivesse subido ao Everest, porque fico num cansaço tal, e o semblante transforma-se logo, não se tem já aquele ar descansado,
já começo a notar-se muito mais as olheiras e o ar cansado. E as pessoas dizem, mas de repente ficaste cansado. E é verdade, de repente tudo mudou. E isto eu acho que é um bocadinho frustrante, porque tentámos portar-nos bem, fazer aquilo, e depois de repente, assim, só porque fazemos uma coisa que à partida sabemos que não a devemos fazer. Portanto, se isso nos vai provocar cansaço e toda a parte muscular da fibromialgia, onde está ligada e a dor, a parte muscular. Mas eu, lá está, é esta coisa, não queria deixar de fazer as coisas que eu gosto. Aquilo que eu aconselho às pessoas é efetivamente conhecer o que é a fibromialgia, conhecer o inimigo, quem está do lado de lá, e portanto, a partir daí, saber quais são os pontos fracos, os pontos fortes e sabermos lidar. Eu acho que tem que ter alguma diplomacia com a fibromialgia. É isto que eu aconselho, e não se entregar. Eu acho que o importante é mesmo não se entregarem, aprenderem a viver com ela e não se entregarem, não acharem que ela é mais forte. Porque isso é a parte mais negativa, eu creio. Porque pode levar-nos a fazer procedimentos graves.